de suplente da mesa diretora da Câmara dos Deputados. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, eu estou encaminhando aqui um pronunciamento que trata da minha preocupação com a eleição de mulheres no Brasil. A gente tem mais vagas, infelizmente, e voltaram menos. E a mulher é tão importante, principalmente nessa casa, eu quero cumprimentá-las em nome da Benedita da Silva, que foi constituinte, foi senadora, parabéns pelo retorno, e que quanto mais mulher aqui, Benedita, melhor. E aproveitar, senhor presidente, esses segundos, são poucos, para dizer da minha preocupação com a seca lá no Nordeste, a seca no meu estado, praticamente 5 anos sem chover, e a gente tem que ver por parte do governo o que é que a gente pode fazer. E o meu projeto de interligar o Rio Tocantins ao Rio São Francisco. Vou discutir isso nas próximas reuniões aqui da Câmara dos Deputados. Obrigado.